principalmente as suas lideranças que foram de gabinete em gabinete, e lembrar a todos que hoje tem uma conquista, que é evidente que não é aquela merecida, não é a justa, mas que uma conquista que se deu com luta, porque a mensagem original do governo que chegou a essa casa era absolutamente discriminatória em relação ao Proderge. Basta comparar o quadro do Proderge com os outros. Mensagens que chegaram na mesma semana davam um tratamento completamente diferente por parte do governo do Estado às diferentes categorias. O Proderge claramente não recebia do governo a atenção e o respeito que devia, principalmente comparado com outras categorias. Isso só foi revertido aqui nessa casa. Por isso que acho curioso, com deputados ligados à base do governo, vem para cá nesse momento elogiar o governo pela valorização do servidor público. Sinceramente, o servidor público deve ser muito ingrato diante do que acha do governador, porque é uma unanimidade o péssimo governo do Sérgio Cabral perante os funcionários públicos. Existem funcionários hoje que o seu vencimento ainda é de R$180. É disso que a gente está falando. Os profissionais de saúde da SEAP estão aqui há anos brigando por um plano de cargos e salários e nunca foram atendidos, e a gente vai entrar no último ano do governo Sérgio Cabral. O Proderge foi atendido porque se mobilizou, porque lutou, e vimos hoje no Colégio de Líderes o sofrimento do secretário Sérgio Rui, porque quando fala em valorizar o servidor, há um sofrimento físico do secretário, parece que ele está tirando dinheiro dele, né? O quanto ele passa mal diante disso. Mas foi derrotado hoje no Colégio de Líderes para o bem do funcionalismo público, para o bem da sociedade carioca, para o bem da sociedade do Rio de Janeiro. Parabéns aos profissionais do Proderge que se mobilizaram, que foram de gabinete em gabinete, e que bom que essa casa conseguiu superar uma proposta medíocre apresentada pelo governador Sérgio Cabral mais uma vez. Obrigado.